Na parte lisa não, mas... Devagarzinho, não pisei não, pelo amor de Deus, aqui no caixão. Vai, pode ir. Mais próximo do chão. Boa. Ai, cara. Calma. Próxima do chão. No cantinho. Vai dar nas raízes aí. Devagar. Sem pressa. É. Tranquilo, Letícia. Devagarzinho, próxima do chão. Aqui no canto, aqui no canto. Vem. Vai aqui pro canto. Calma, Letícia. Vai próxima do eu falo. Agarra nas raízes aqui do lado. É, pelo canto, pelo canto. Calma, Dai. Segura na corda, só na corda. As duas mãos. Isso. Isso, calma. Devagar. Sem pressa. Vem aqui pro canto, fica próxima do chão. Cuidado pra tu não escorregar, tá cheio de lodo aqui pro canto. Agarra nas raízes. Espera aí em cima, viu? Por favor. Mas já tem uma marcação mais na frente. E aí, estão gostando? Demais. Difícil? Melhor do mundo. Não tá fácil, mas tá muito bom. Muito prazeroso. As meninas guiaram praticamente o caminho todo e estão marcando também no GPS. Essa é uma das, diante do cenário do temporal que está caindo desde ontem, foi que a gente conseguiu em termos de objetivos até agora. A gente vai já chegar no açude em cima da serra. Não sei se ele está batizado, mas penso que nós iremos fazer. Tô vendo. Caralho, maluco. Macho do céu. Acredito não, velho.
tenha pressa não. Isso. Quem? Ah, ela vai subir de novo, porque eu cortei. Por causa da Kika. Muita adrenalina. Ah. E... né? Em você e no outro. Mas deu pra muito curtir? Muito massa, muito massa. Foi a primeira vez que tu fez? Foi, primeira vez. E eu tenho um pavor de altura, então foi uma separação. Bom, a gente acabou de terminar a trilha com as meninas, né? Foi... o que é que tu achou? Eu acho que elas tiveram um bom desempenho, né? Elas se mostraram bastante interessadas realmente nas atividades e em todo o redor da trilha em si, né? Para algumas realmente foi algo novo, né? Tinha pessoas que não tinham feito trilhas desse tipo, outras já tinham feito trilhas, mas de uma forma muito... trilhas mais abertas, trilhas mais conhecidas e até trilhas urbanas. Então, para elas, pelo menos a gente viu um interesse muito grande. Elas guiaram a trilha durante uma boa parte do tempo, ajudaram também a gente a encontrar as marcações até o açude. E também colaboraram com uma série de informações, tanto sobre atividades outdoor, como também sobre as espécies que a gente encontrou. Ajudaram a gente a fazer uma parte do almoço. E, para mim, estão aprovadas, né? Com certeza. Então, agentes, o que é que vocês acharam dessa trilha? A gente não estava esperando que a trilha fosse tão linda, tão especial, mesmo tão chovendo, né? Choveu e foi fantástico. A gente pegou muita chuva. Foi uma experiência muito nova, né? Subir uma trilha chovendo, né? E não foi só uma trilha, né? Foi aprendizado também, porque a gente está com a nossa bióloga. Ixi, mas se ajudou muito, foi bem legal. Foi uma experiência muito boa. E o que me deixou mais feliz foi que muitas meninas que disseram que eram sedentárias ajudando umas às outras. E aí, missão cumprida? Sim, missão cumprida. Até a próxima, né?